Fala aí, Lu. Não, falar nada não, falar comigo. Para que você vê isso aqui, Lu. Então dá uma risada, Lu. Faz uma declaração pro Leandro. Se você chegar lá, aquela negona que você viu lá no... Dá uma olhada. Vê se tiver lá, Lu. Olha lá, ele é meu!